Tamo junto, galera. Agora vamos fazer uma ronda? Simbora, no LED aí de casa, digital. Zona rural de Cariacica perde a tranquilidade. Homem encontrado com 15 perfurações em Cangaíba. O que pode ter acontecido? Qual o motivo do crime? Agora só a polícia com as investigações para poder esclarecer. O que você faria se seu filho chegasse em casa com uma moto que não é dele? Dê a sua opinião lá no nosso Facebook. E hoje tem projeto Casa da Juventude, um lugar cheio de cultura e arte que muda a vida dos jovens da Grande São Pedro. Fica ligadinho aí porque o Ronda tá no ar. Ronda Geral. Oferecimento. Rede Construbom. Aqui vale muito mais comprar. Agora, boa tarde, né? Boa tarde, Espírito Santo. Bem-vindo. Continuando a nossa semana. Falei, ó, Ingrid falou, feriado, mas nós vamos estar juntinhos aqui até sexta-feira fazendo a nossa ronda. E eu quero perguntar, tá tranquilo em casa? É, cidade nem sempre, porque rolam os BOs. E na zona rural, lá de Cariacica? A tranquilidade deu lugar à violência, minha gente. Já não é de hoje, não. Ontem, mais um crime aconteceu na localidade de Cangaíba. Um jovem foi assassinado ao lado do corpo. A polícia ainda encontrou dinheiro e cheque. Vamos ver na reportagem. No LED. O homem foi encontrado no meio dessa estrada, conhecida como Boca do Mato, em Cangaíba, Cariacica. O crime aconteceu na noite de ontem. No corpo da vítima, foram contadas cerca de 15 perfurações no rosto, perna e também no tronco. Um dos chumbos da munição ficou aqui no local, mas os detalhes que envolvem o crime foram junto com a vítima para o DML. A vítima foi identificada como sendo Marlon de Souza Costa e foi trazida para cá, na estrada de Boca do Mato, em Cangaíba, para ser executado. Isso porque a perícia, ao verificar o corpo, encontrou objetos de valor que não foram levados, como, por exemplo, uma folha de cheque no valor de R$3 mil e mais R$214 em dinheiro, além de outros pertences e um cartão do Bolsa Família. O que pode ter acontecido? Qual o motivo do crime? Agora só a polícia, com as investigações, para poder esclarecer. A estrada onde houve a execução também é conhecida pelos crimes que aconteceram aqui. Não raramente, esse trecho da zona rural de Cariacica é palco de assassinatos. Em 13 de outubro do ano passado, dois homens que praticaram assalto em Nova Rosa da Penha foram perseguidos e mortos nessa estrada. Em julho deste ano, um outro registro de morte na região, de uma vítima que, da mesma forma que Marlon, foi morta com tiros na cabeça, perna e também, igual a ele, não teve os objetos de valor levados. O que levanta aí a suspeita, novamente, de crime de execução. Sinceramente, muita evidência, gente. Um lugar, uma estrada deserta como essa, um lugar, paisagem linda, paradisíaca. Você ser cenário de três crimes esse ano e subsequentes, do meio do ano pra cá, que a própria Suzy esteve lá contando e mostra detalhes. Esse caso de agora, especificamente, né, dinheiro, cartão, Bolsa Família, cheque, tudo lá, não foi roubo, foi execução. Agora, por que estão escolhendo um local ermo como esse? Eu acho que quando a gente fala em estratégia de segurança, né, não sou especialista no assunto, mas a gente que é povo, que vê e que se envolve com esse drama, que a sociedade, né, é impactada com a violência, pensa no seguinte, se você tem uma área grande como essa, deserta, e está acontecendo demais, acho que é hora de botar um destacamento, ter uma presença física para pelo menos, já, sabe, ó, tô aqui, sabe? É igual um tabuleiro de xadrez, você tem que ter o peão, você tem que ter a torre ali, você tem que estar ligada para fazer o checkmate da coisa, você entende? Então é essa que é a reflexão e quando a gente tiver detalhes desse caso, a gente vai mostrar aqui no Ronda. Golpes disfarçados de vantagens, está acontecendo também direto. O alvo são os idosos, tem vários tipos, né, de casos, mas a gente vai mostrar esse que, por exemplo, eles não percebem a intenção dos criminosos e acabam caindo nessa treta. Vamos ver, no LED. Manuel recebeu uma ligação. Do outro lado da linha, a funcionária de uma empresa de empréstimos oferecia R$20 mil, parcelados em 72 vezes,
com juros reduzidos. Tem à sua disposição aqui 20 mil reais para emprestar ao senhor. E basta apenas só passar seus dados pessoais para mim. Quais são os dados? CPF, identidade. Se o senhor tiver conta em banco também, quiser passar o número para a gente, não tem problema. E a partir desse momento a gente já fecha o acordo, se o senhor concordar. Esses 20 mil reais só pode pagar até em 72 parcelas. A proposta parecia boa. Boa demais para ser verdade. Já desconfiado de que era um golpe, Manuel se prontificou a ir pessoalmente à empresa de empréstimos. Falei, não, moça, vamos fazer o seguinte, eu tô para ir para São Paulo a semana que vem. Passa para mim o endereço de onde você está falando e eu vou aí conversar pessoalmente. Aí a moça faz. E falou que numa outra oportunidade ela entrava em contato comigo e desligou o telefone. O Manuel é o exemplo de quem conseguiu identificar a falsa proposta. Mas aqui no Sindicato dos Idosos tem sido cada vez mais comum pessoas acima de 60 anos enganadas por golpistas procurando ajuda. Uma média de 3 idosos por semana, vítimas de golpes diversos. Estamos sendo procurados aqui uma média de 2 a 3 pessoas idosas por semana vítimas desse tipo de golpe. Então, esses golpes são os mais variados que tem. São os golpes do processo judicial, de revisão da aposentadoria, são o golpe do bilhete premiado, são o golpe do consignado, é o golpe do veículo quebrado. Seja no universo virtual ou físico, o comportamento é o que contribui para a ação de golpistas. Não importa a idade ou o sexo. A partir de uma simples informação da vida pessoal da vítima, o golpista inicia o processo de persuasão. Fique atento, cuidado com essa ajuda de estranho, não dê muita conversa para pessoa desconhecida, não, evite contar dinheiro no meio da rua, a pessoa chega perto, chama o segurança do banco e cuidado com aquelas vantagens muito grandes, quando a esmola é demais o santo tem que desconfiar, já corta o assunto, fala que não quer e sai de perto. Tem que desconfiar, nada é de graça. É a experiência de vida que o senhor Manuel para alertar todos os outros senhores, vocês que me assistem, né? E vocês são jovens para, né, acudir os familiares de vocês. Até porque, gente, brincadeira, esses golpistas são oportunistas baratos, né? E desumanos, porque um dia eles vão estar lá na melhor idade. E os tempos são outros, sempre evoluem ou involuem, como a gente queira considerar. Por quê? Porque no tempo do seu Manuel, quando era jovem, talvez não estava nesse nível de descaramento de um cara ser tão persuasivo para convencer a você dar dinheiro ou a você perder, né, algum tipo de... cair num golpe. Então fiquem atentos. O Sindicato dos Aposentados, como a gente mostrou, oferece essa orientação. Busque ajuda, é de graça. Orientação gratuita para vocês idosos. Liga, anota o telefone aí, está no LED para anotar com calma. É o 3314-3953. 3314-3953, para vocês guardarem na agenda, sentir alguma coisa diferente. Fora outros golpes que tem, dizendo de sequestro, saidinha. Olha, tem muita coisa acontecendo. Só que o mundo tá diferente, então a gente tem que desconfiar da própria sombra. Agora, boa tarde, vou mudar de assunto aqui, tudo bom? Tudo bem, você? Vamos mostrar como vai, olha. Doutor Bertoncello, vou mostrar para vocês que o nosso assunto agora é saúde bucal. Hoje, o doutor Bertoncello, que é pai, né, do doutor Matheus, da Maximus Odontologia Avançada, veio especialmente aqui no Ronda Geral. É especialista também, professor da área de ortodontia, né, doutor? E vai falar pra gente, né, sobre um tratamento que é muito importante. É o aparelho dentário, né, doutor? Como é que funciona? Somente pra estética? O aparelho dentário, Débora, ele não é simplesmente por estética. O principal objetivo dele hoje é buscar a função da mastigação, da arcada dentária, ok? Então, você vai devolver para o paciente uma mastigação confortável, evitando dores musculares, dores da articulação e dores de cabeça. Olha, gente, às vezes você tá com uma dor de cabeça, uma dor aqui, incômodo na face,
e tem a ver com, né, todo o seu trato do dente. Agora, qualquer pessoa pode botar aparelho adulto, por exemplo, porque às vezes a gente acha que não dá mais tempo. Qualquer pessoa pode colocar aparelho, não tem limite de idade. Se você se sente desconfortável na estética ou na função, na sua mastigação, procure um tratamento ortodôntico que ele vai resolver seu problema. Bacana, doutor Bertoncello, dando as dicas aí. E você aí de casa, se identificou? Tem vontade de ter aquele sorriso alinhado, clean, bonito, renovado? A gente gosta, isso, né? Pra tirar uma foto, às vezes ficar constrangido. Ou pra melhorar aí a sua dor de cabeça e outros problemas. É só ligar, o número tá aí na tela. 3376-1336. E aí você agenda a sua avaliação, vai lá, quero saber o que, que eu tenho. E na Maximus, você tem uma equipe avançada que vai te atender com qualidade. Se não anotou o telefone, né, doutor? Tá aí no LED, 3376-1336. E a Maximus Odontologia Avançada, gente, sorri e faz a vida melhor, com certeza. Muito obrigada, hein? Obrigado, muito obrigado. Obrigado pela oportunidade. Bacana. E ó, eu também tenho que ver meus BOs, assim, bucais, né? A gente já tá seguindo lá. Gente, a pergunta agora é: o que você faria se seu filho chegasse em casa com algo que não é dele? Chegou com um presentinho, algum objeto, uma moto, por exemplo. Essa situação aconteceu aqui no sul do estado. Suzy Faria conta pra gente essa história. Roda. Pois é, Débora, foi esse o questionamento que um pai, morador da região do Caparaó, lá no sul do estado, se fez quando o filho dele, um adolescente de 17 anos, chegou em casa com uma moto. Essa daí. O pai logo se questionou: meu filho não trabalha, então essa moto seria fruto de quê? Sem pensar duas vezes, ele foi até a delegacia e denunciou o filho. Os policiais acabaram então por investigar e constatar o que o instinto do pai já tinha falado, ó, muito antes. Aquele veículo que estava com o filho era realmente roubado, furtado. Ao irem um pouco mais à frente, os policiais acabaram abordando o adolescente, que confessou o crime e ainda disse para quem tinha vendido, já que o veículo havia sido repassado rapidamente. Moral da história? O adolescente foi apreendido, o receptor do objeto roubado foi preso e estão os dois lá na cadeia. Um exemplo, não é mesmo, Débora, de pai que agiu correto para corrigir o filho. Um exemplo que muitos outros pais também deveriam seguir. Verdade, Suzy. Gostei desse alerta aí a partir da reportagem, que é o que a gente quer debater com você aí de casa. O que você faria se visse seu filho chegar com algum objeto que nem esse pai? Tem que saber a procedência, minha gente. Eu lembro do meu tempo de colégio, que se eu chegasse com uma borracha diferente no meu estojo, minha mãe sabia quantos lápis, canetas tinham. Porque para comprar também era dificuldade. Não é assim, tem tudo e dana-se o mundo. Não é. Tudo tem seu valor, seu trabalho, seu, né? Seu empenho. Aí o que você faz? É de coleguinha, te emprestaram? Devolve. Ah, me deram. Ah, consegui num precinho mais barato. É vantagem? Da onde? Que barato? Qual a procedência? Vamos pro Facebook mostrar aqui o comentário da galera? Porque o pessoal participou. Vamos colocar o César Souza. Imediatamente eu faria devolver e iria juntamente com ele me desculpar pela atitude errônea dele. E claro que ele iria receber uma punição. César, gostei da sua atitude. É presente, paizão, hein? Rosimar Gonçalves, ia devolver com certeza. Esse caminho só leva à morte ou cadeia. Eita, Rosimar, pior que mesmo, chegando lá na frente da BO mesmo. Falou? Drasticamente, mas falou. Darlison, porque começa com uma borracha ou com a moto, daqui a pouco você vai ver, né? O Dalisson Diogo Tatiane ia saber de onde surgiu. Iria com ele devolver e faria pedir desculpas, porque não é isso que eles aprendem em casa. Show! Leila Cristina, ó, iria devolver com ele, mesmo se dissesse que era de um amigo, foi emprestada. Se quiser uma, meu filho, trabalhe e compre com seu dinheiro. Hoje não podemos confiar nem num amigo. Verdade, Leila. Lucimar Silva, se fosse maior de idade, chamava a polícia. Se fosse menor, ia com ele devolver e dava uma dura nele. Tem que ter uma punição, né? Um cachorro tem que dar um aprendizado. Gilcinho Júnior, boa tarde, Débora. Seria bom se todos os pais fizessem o que esse pai fez. Fazer com que o filho devolva o que não é dele. Só que na maioria das vezes isso não acontece, porque quantas motos são roubadas aqui no estado? Na grande maioria, né? Pois é, e Mônica Araújo, eu iria saber aí se isso é pra ele, né? Pois não, ensino isso pra ele, quero que seja sempre o melhor
que eu ensinei, até porque amarmos, devemos limites e respeito, sem dúvida, ele teria uma grande punição. Valeu, gente, obrigada pelos comentários. Todo mundo ali, né, da timeline aqui do Face, devolveria. Vamos compartilhar esse bem, né? Hora de mudar de assunto. Hora da gente tirar as dúvidas dos nossos amigos do Ronda. Roda a vinheta, bate o martelo. Vem chegando mais Auto Petróleo. Boa tarde. Boa tarde, Débora. Boa tarde, Espírito Santo. Mais véspera de feriado, né? Mais um feriado aí chegando pra gente. E mais BO acontecendo. Gente, essa semana eu resolvi outro BO com ele. É. Um problema de passagem aérea. O tempo todo. Aí Débora me liga, a gente resolve os problemas, fala com ela, ó, faz isso, faz aquilo. Aquilo que a gente passa aqui pra vocês, eu passo pra ela às vezes o telefone também. Verdade. E às vezes eu passo por isso também. Mas também a gente tem que bater palma para os lugares que atendem a gente muito bem também, né, Débora? Com certeza, me orientou a pegar protocolo de passagem aérea que perdeu e que venda... Enfim, resumindo, se resolve com protocolo, com anotar, com saber falar e a gente correr atrás dos nossos direitos. E resolvido o problema. Eu sempre digo também, o consumidor também não pode exceder na educação, na cordialidade, na forma que ele vai tentar resolver o problema dele, que ele também tem que ter o dever de tratar com educação os atendentes e tudo mais. Mas exija o seu direito, sabendo exigir. Perfeito, okay? Eu ia querer brigar, resolvi na classe. Que bom. LED. Foi bom, ó. Julian Anderson Cândido, Cidade Continental Serra. Há 5 anos comprei um notebook e antes mesmo de acabar a garantia, ele já apresentou defeito. Aí levei autorizada, não conseguiram consertar. Entrei em contato com o fabricante e eles me garantiram o reembolso do din-din. Enviei os documentos necessários, eles alegam não terem recebido. Esse fato se repetiu por 4 vezes, o que vai fazer, né, nesse caso, Juliana, doutor? Você está falando aqui dos 5 anos, tem que ter muito cuidado com as coisas dela, porque 5 anos prescreve. Você não pode deixar prescrever. Mas aí os 5 anos não, de prescrição tem que ser do último contato que você teve com a empresa. A última promessa que ela fez com você está antes de 5 anos, entra logo com uma ação, ajuiza uma ação para cobrar isso aí, porque se eles se comprometeram a devolver o dinheiro para você, se comprometeram a pegar de volta um produto que estava estragado, que não teria mais validade, não teria mais como consertar, então se está dentro desses 5 anos, entra logo com a ação. Porque se a empresa já mandou essa desculpinha, não recebemos documentos, isso é o empurrar com a barriga. Eu acho que ele tentou resolver no começo, aí 4 vezes desanimou, ele falou que 4 vezes, agora perguntou. Ele comprou 5 anos no notebook aproximadamente. Se dentro de 1 ano, que ele está falando aqui, ainda começou a dar problema, dentro da garantia, ele foi entrando em contato 1, 2, 3, 4 vezes, pode ser que ainda esteja dentro dos 5 anos. Corre se está dentro dos 5 anos, entra logo com ação para cobrar isso aí. Porque você tem os documentos comprovando que eles se comprometeram a devolver o dinheiro, já entra com ação logo, ok? Mas não deixa passar 5 anos, não, senão vai prescrever o seu direito. Ainda tem isso. Vamos lá? Bete Cordeiro, Serra Dourada, Serra, me ligaram de uma financeira e me ofereceram um empréstimo. Recusei a proposta e mesmo assim eles depositaram uma quantia. O que devo fazer, doutor? Ô, Bete, nossa senhora, absurdo isso, absurdo. Sabe por quê, Débora? Lá no Código de Defesa do Consumidor, no artigo 39, no inciso 3, falam que nada pode ser feito pelo fornecedor para enviar ao consumidor sem prévio orçamento, sem aceitação expressa, tá lá. Quando envia para o consumidor qualquer coisa para a casa dele sem ele ter autorizado, é considerada chamada amostra grátis. Tá aqui, uma amostra grátis de dinheiro, tudo bem. Mas é o seguinte, além de tudo, é outorga de crédito. O Código de Defesa do Consumidor tem todos os requisitos no artigo 52 lá, que para outorga de crédito tem que ser previamente autorizado pelo consumidor, ele tem que ser notificado previamente das parcelas, dos juros, de todo o impacto financeiro que aquilo vai gerar dentro daquelas parcelas, daquele tempo que ele vai levar para pagar aquilo ali. Ou seja, tudo isso aqui está sendo descumprido. Mas tanto se tem uma gravação ela dizendo que não queria e mesmo assim depositaram, o problema é de quem depositou, amostra perdeu dinheiro. Grátis, não? Mais ou menos isso aí que se caracteriza. Você não queria, mandaram? Sem você requerer, sem você requisitar, mandaram para você de belo e bom grado para tentar forçar você a entrar no financiamento, querido, quem vai bailar é a empresa. Entendeu? Brincadeira, né? Essa foi inusitada. Inusitada essa aí, mas vamos lá. Cláudia Varenga, bairro Grande Vitória. Comprei um celular no valor de R$849 e com os juros ele ficaria em R$960. As faturas foram chegando e percebi que somadas todas as parcelas daria bem mais que o valor acordado. Aí eu li a descrição e vi que constam vários seguros embutidos. Por exemplo, a perda, roubo de vida, seguro de vida. Uhum. Mas aí eu não adquiri nenhum no ato da cobrança. Aí o que devo fazer? Ô, Cláudia, aqui ela já tá dizendo, Débora. Tava no contrato, ela assinou. Seguros embutidos. Sabe o que é isso aqui? Venda casada.
Venda casada é vedado pelo Código de Defesa do Consumidor. Entra em reclamação com a empresa falando, ó, não quero isso, isso é uma venda casada, eu não concordei, não autorizei. Eu comprei um produto, se eu parcelei e tem juros, ok, eu concordei com juros porque eu estou parcelando. Mas a venda casada eu não autorizei, não quero seguro, não quero nada disso e aqui. E se estava na cláusula, ela assinou e não viu? Mas aí que tá, presume-se que o consumidor foi levado a erro, induzido a erro, porque isso aí foi feito na hora da compra. Geralmente, o vendedor, em lojas assim, ele recebe um percentual de comissão para vender o seguro também, mas tem que ser de forma clara, objetiva e que não deixe margem de dúvida. Não pode ser inserido de qualquer forma uma cláusula também em letra pequena ou de qualquer forma assim. Então, entra com a reclamação, conteste essa cobrança, mande retirar. Se não retirar, faça uma reclamação no PROCON, para o PROCON intermediar isso aí e notificar a empresa. Caso persistam no erro, vá para a justiça e entre contestando isso aí na justiça, ok? Perfeito. Não fique parado. Corra atrás. Casos excelentes hoje, excelente. Muito esclarecimento, muito obrigada. Vou dar um abraço aqui para dona Marlene, que está sempre ligada, gosta da senhora também. Obrigada. E para o Jonathan lá da Bessa também, gente boa pra caramba, menino. Valeu, tá bom? Dona Marlene e o Johnny, Jonathan, né? Jonathan, valeu. E até semana que vem. Obrigada, beijão. Beijo. A gente vai para o intervalo, daqui a pouco eu te mostro um projeto social que tem mudado a vida de jovens e adolescentes daqui de Vitória. Já já eu mostro para vocês. Estamos de volta e agora você vai conhecer um projeto social, como eu falei, né, que tem transformado a vida de jovens e adolescentes da região da Grande São Pedro, aqui em Vitória. É o projeto Casa da Juventude, que oferece oficinas de grafite, dança, canto e muito mais. Jean Walcher, na geral, foi até lá e mostra pra gente. Olá, Débora, tudo bem? Aqui estamos nós em Vitória, mais precisamente em São Pedro, e vamos conhecer a Casa da Juventude. Esse espaço foi inaugurado no ano de 2013. Mais de 2.500 pessoas já passaram por aqui. Eu estou falando de jovens, entre 15 a 29 anos. É isso aí, aqui é a Casa da Juventude. Inclusive agora tá rolando um hip hop aí. Jean, você é de casa? Entra aí. Vem com a gente. Vem conhecer o projeto. É um campo de oportunidade. Aqui tem aula de informática básica. Tem... quem quer estudar pode acessar os computadores, internet, pesquisar, fazer pesquisa. É aqui a Casa da Juventude. A casa do jovem estudar, e dançar e se divertir. Bacana o projeto, né? Maneiro. Casa de Juventude, pô, esse espaço aí proporcionou muita coisa pra gente. Fala pra gente aí, dá um exemplo de alguns. Um exemplo, eu, Slam MC, sou músico, através da Casa de Juventude eu tive o prazer de participar de um filme, e esse filme foi campeão, e graças a isso, um pouco da minha carreira pôde aparecer mais na mídia, fora as aulas de dança que a gente faz aqui também. Fala bem a importância desse projeto na sua vida. Eu venho aqui direto, o importante pra mim é a dança, eu tenho conhecimento maior da arte urbana e de outros projetos que tem aqui na Casa de Juventude também. Tá, e como é que faz para participar do projeto? Só vir aqui na Casa da Juventude um dia que estiver funcionando e a faixa etária de 14 a 29 anos pode vir que a gente vai estar aqui de braço aberto. Espaço sempre aberto, brother? Sim. Seu nome? Douglas Gabriel. Você é o cantor, né? Eu sou também, eu sou rap. Você, sua função aqui? Eu sou MC também, meu nome é Carlos Rocha, eu sou conhecido como Potter MC. E é isso aí, eu queria estar deixando um aviso aí pro pessoal, que é pro pessoal não desacreditar dos seus sonhos, porque acreditando no sonho a gente chega longe. Aqui é super importante para a comunidade local, principalmente para as juventudes, porque a gente brinca assim que a Casa da Juventude é a nossa casa, a casa é nossa. Então aqui eles vêm, eles aprendem dança, arte urbana, aula de informática, teatro. Você é da comunidade? Sou da comunidade. A importância no projeto dessa comunidade? A importância é tirar os jovens da rua, tirar da marginalidade, entendeu? Tirar do mundo das drogas e trazer aqui para casa onde, né, a galera tem o recurso da informática, tem o recurso do Projovem, tem o recurso da dança. Tem oportunidade. Tem oportunidades. A gente quis quebrar esse estereótipo mesmo, de achar que a juventude de São Pedro ou a juventude de das comunidades, elas estão relacionadas com alguma atividade ilícita. É o contrário. A gente quis mostrar que aqui a gente tem jovens com muito potencial.
Eu acredito que vocês observaram que a casa, os muros, vários outros lugares, o grafite está presente. Sim, com certeza. E muitas coisas grafitaram aqui foi você. Então, foi eu com os meninos, né, que eu também faço oficina com eles. A gente já pintou aqui a fachada, faz parceria com a escola, já pintamos na Praça da Ilha. Então aqui é para abraçar todo mundo, a Casa da Juventude, o jovem pode vir aqui pesquisar, conhecer, fazer dança, curso de informática tem também, que é uma parceria da prefeitura com o SESI. Legal, legal. Então aqui é um projeto que o intuito da gente é tirar o jovem da rua, para ele aprender muita coisa, grafite também tem, e alguns cursos para preparar o jovem também para o mercado de trabalho. Da hora, irado, gente, super curti. Inclusive, já estive lá também na região de São Pedro, o projeto fazendo grafite com uma galera na época, massa. Agora, eu queria botar no LED aqui uma arte que a gente recebeu de homenagem aqui, o Ronda Geral. Soltou? Olha só esse grafite da hora também, do nosso amigo Anderson Chique. Ó, amei, brigadaço, cara. Foi o Ronda Geral aqui, mandou ver. Aliás, eu tenho que tirar o chapéu. É uma arte, olha estilizada. Eu tentei fazer grafite um dia lá, gente, é muito difícil. Mas assim, nada que com o tempo você não possa aprender. Aí a gente fala que a garotada reclama, que não tem nada pra fazer, né? Que fica aí, pô, Anderson mandou ver e vai lá ensinar pra juventude. Não só o grafite, a dança. Você viu? Eu vi os MCs, o outro é cantor, o Bruno e tal. Fiquei esperando, queria ver pra cantar. Mas vamos deixar pra próximo, um dia eu apareço aí pra gente mandar ver também no rap também. Show! Obrigada, adorei! Agora, a gente vai para o intervalo, daqui a pouco eu quero voltar para contar a história emocionante de uma mãe de 98 anos que se mudou para um asilo para cuidar do filho que mora no local. Gente, emocionante, já estou de volta, espera aí. Fazendo a nossa ronda agora, a gente sabe que pelos filhos, né, muitas mães fazem de tudo, não medem esforços para vê-los felizes. E foi exatamente isso que uma idosa fez, ela se mudou para um asilo para cuidar do filho. Também idoso. Olha que disposição. Vamos ver. O que você faria pelo seu filho? Essa semana, os holofotes do mundo inteiro estão voltados para essa idosa, Ada Kitchen, de 98 anos. Ela, que já trabalhou como enfermeira, decidiu se mudar para uma casa de repouso por livre e espontânea vontade, para cuidar do filho de 80 anos que mora no local. No ano passado, Tom, que nunca foi casado e também não tem filhos, precisou ser levado para a casa de repouso devido a uma doença e também, diante da idade, precisava de cuidados especiais. A mãe, em entrevista a um jornal inglês, disse que cuidaria do filho enquanto ele precisasse. Por isso, resolveu viver pertinho de Tom. Ada e o filho são inseparáveis. Passam horas e horas jogando e assistindo séries de televisão. E sempre antes de dormir, a mãe vai até o quarto do filho para dar boa noite. A prova de amor virou assunto em jornais do mundo inteiro. E em entrevistas, Ada foi enfática ao dizer: você nunca deixa de ser mãe. Que lindo, né? Aliás, que lucidez, que magnífica é a nossa natureza, né? Humana, quando é do bem, um coração livre, um coração saudável. Porque essa senhora, gente, quase beirando aos 100, 98 anos, teve um filho jovem com 18, aí o filho tem 80, mas o filho está mais debilitado do que ela. E ela mesmo assim, sabe, sai de casa para continuar cuidando desse filho. Triste, infelizmente, o filho dela não perpetuou aí a espécie, não teve filho, não casou. É meio solitário pensar assim, né? A gente tem que construir família, mas são escolhas da vida, ninguém, né, tá livre disso. Mas o mais bacana, a gente mostrou hoje aqui no Ronda a reportagem de idosos que sofrem com golpes. E agora a gente termina com idosos, mas com essa forma de carinho, de amor
que é gratidão eterna e que é assim que a gente tem que zelar pela nossa família, pelos nossos pais, nossos tios, entes queridos. Então vamos proteger, né? Aproveitar que tem problema, mas estender o carinho independente de qualquer coisa. Muito bacana. Eu quero encerrar rapidinho, a gente deixa o Facebook para amanhã. Eu quero dar um recado, porque vai rolar sorteio de ingressos para o espetáculo do Patati Patatá. Eles tão fofos, adoro. Fique ligadinho que amanhã eu explico como é que faz para participar. E agora, bom de papo com Rossini. A gente já leu o Face hoje com as opiniões e amanhã a gente faz os beijos, tá bom? Fiquem com Deus, até amanhã. Tchau, tchau.